Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil. Minha gente, que imóvel sensacional que nós vamos conhecer hoje. Vocês estão prontos, gente? Cara, que casa magnífica, mobiliada, decorada. 907 metros de casa, de área construída, 6 suítes. Home office, cinema, playground, quem mais, gente? Brinquedoteca, elevador, 2 gourmeterias, 3 salas de estar. Gente, a casa tem detalhes importados diretamente da Europa com selo de qualidade. Nós temos 2 cisternas aqui na casa de 3.500 litros cada uma. Nós temos uma área de lazer na frente com mais de 300 metros quadrados, com piscina em concreto, com hidromassagem, com deck molhado, com fireplace para você tocar aquele violãozinho com a fogueira ligada. Nós temos mais uma jacuzzi aqui na área de lazer. Gente, que mansão incrível! 907 metros, de detalhe, 1.200 metros de terreno de frente para a lagoa. Você está na praia, mas você pode contemplar o pôr do sol na lagoa, gente, na serra. Inclusive, fica aqui atrás. Nos shorts você vai ver que a casa é os últimos terrenos de frente para a Lagoa dos Quadros. A marina passa ali do lado, você pode inclusive ter barco, ter jet, ter lancha. E detalhe, se você mora longe, aqui na frente da casa é o heliponto. Quase que exclusivo da casa, nós temos o heliponto aqui do lado, a menos de 400 metros da casa. Então, meu caro, essa é a sua casa. Pega a nega véia, senta no sofá e vem ver detalhe por detalhe dessa mansão incrível que eu separei para te mostrar hoje. Vem comigo. Olha só, gente, aqui na frente da casa a gente já começa com o paisagismo de tirar o fôlego. Gente, tem uma pedra aqui que ela tem uns 4 metros de altura, uma pedra que parece uma escultura, mas é uma pedra natural, gente. Olha que diferenciada essa pedra aqui. Demais, né? Linda, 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 linda. Eu optei em gravar o vídeo à noite, né, gente, porque eu gosto daquela frase, né? À noite, tudo que é gato brilha, quer dizer... Tô brincando. À noite, todas as luzes na casa ficam acesas e você tem uma sensação melhor. Normalmente, você já notou que todos que compram casa, compram imóvel, não vão ver à noite? Gente, se eu for comprar uma casa e vou ver de noite, na chuva, de dia, no sol, ainda mais uma casinha de 27 milhões de reais, gente. Gente, isso aqui é uma obra de arte. Olha o detalhe da arquitetura contemporânea, gente. Pedra, toda ela revestimento de pedra, LED, madeira e concreto aparente, meu caro. Linda, linda, linda demais. Que sensacional. Gente, a casa, ela tem automação. Você pode estar ligando ela pelo celular, fechando tudo, conversando com a Alexa. Até isso, se você se achar sozinho numa casa de 1.000 metros, converse com a Alexa. Ela é uma boa companhia, né? E você vai gostar. Ela tem três cisternas de 3.500 litros, tá, gente? Nós temos aqui também uma adega, nós temos um escritório de home office, brinquedoteca. Gente, a casa é sensacional. Nós vamos fazer um vídeo com certeza aqui que vai durar um pouquinho, que você fique comigo até o final, que você vai se apaixonar por esta casa. Aqui então é a área de lazer. Falando da área de lazer, a gente tem aqui mais de 300 metros só de área de lazer. Privativa, tá, gente? Se você está na piscina aqui, não se preocupe que ninguém vai te ver. Tem uma cerca viva, como a casa foi entregue há pouco tempo, isso aqui vai crescer mais ainda, vai ficar mais privativo. Ó, as espreguiçadeiras já estão aqui, para os seus familiares, né? Seus parentes, o cunhado, a sogra, né? O irmão do sogro, o sogro da sogra. Dá para todo mundo vir, gente. Olha que fachada sensacional. Aquela porta de novela lá é demais, eu vou te mostrar. Ó, tem uma oliveira aqui também, gente, ó. Centenária. Quem mais? A casa, gente, é demais. Olha só para eu ter uma ideia, daqui mais ou menos a gente tem uma piscina aqui de uns
15 metros de raia, gente. Mais uma voltinha que faz ali. Ali atrás é o Fair Place, né? Não sei como é que chama na sua cidade aqui, né? Fair Place, se não me engano, é lareira em inglês, né? Ali você bota o foguinho no meio, já vou lá te mostrar. Toca aquele violão, toma aquele vinho. Hoje tá um dia maravilhoso, tá aqui, tá, gente? Em torno de 20 graus aqui. Para quem não conhece, o condomínio Velas da Marina fica na praia de Capão da Canoa. E Capão da Canoa fica no Rio Grande do Sul, 120 quilômetros da capital, Porto Alegre. Aqui na frente tem o heliponto, tá, gente? Também você pode estar vindo com seu helicóptero aqui ver a casa, não tem problema, é só acionar a gente que a gente manda autorização para você. A casa, a gente tem... Olha, tem até os pontinhos para você estacionar o seu Porsche, a sua Ferrari, né? Seu Audi TT, R8, não sei. Três lugares cobertos e mais um monte ali na frente, ó. E sem falar que ali na frente tem estacionamento também, você pode estar deixando o seu carro ali. Gente, que casa sensacional. Vamos entrar na casa? Vamos conhecer? Olha só, tem uma varanda ali, tem um balanço ali também, gente. Casa demais. Casa linda, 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 linda demais, tá, gente? Aqui embaixo eu vou deixar o link de todos os fornecedores, de todo mundo que fez aqui ou participou, né? Inclusive da arquiteta, da Ednara Teixeira aqui, tá o Instagram dela aqui, vai aparecer aqui. E inclusive também do corretor da praia, né? Como não poderia faltar o contato do corretor da praia? Gente, então, olha o tamanho dessa porta. Eu quero te dizer a frase que eu mais amo dizer para você. Seja bem-vindo à sua casa na praia de Capão da Canoa. Gente, nós acabamos de entrar em um dos livings da casa. Esse aqui em torno dos 80 a 100 metros quadrados, entregado com a sala ali de jantar. Agora pode ser que a sala é de jantar, porque está de noite, tá na hora da janta, né? Se fosse de dia, era sala de almoço. Mas agora é sala de jantar. Olha esse lustre aqui, gente. Cara, esse lustre aqui tem mais de 300 cristais aqui tranquilamente, tá, gente? Sensacional. Nós temos uma lareira a álcool ali. Tá instalado aqui também a dona Alex. Se eu falar baixo, não, ela conversa, falar com a gente. Televisor já tá aqui prontinho. Olha os detalhes do revestimento da lareira, gente. Lindo, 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 lindo demais. Tem ar-condicionado já em todos os ambientes, tá, gente? Piso aquecido na casa, eu vou te mostrar. Olha só, ali é tudo vidro. Quando a gente abre, né, a casa ou fala para que se abrir, todas aquelas cortinas se abrem assim, se abre para cima, é sensacional. Aquela porta parece que ela tá vazada no meio do vidro. É demais isso aqui, meu caro. Aqui é a sala de jantar. Aqui nós temos uma cristaleira, tá, gente? Todos os cristais são Strauss. Não sei se você conhece essa marca, mas é uma marca muito famosa, de qualidade aqui. Deixa eu começar pelo cantinho, senão vão acabar se perdendo. Vem cá, tem um monte de peça pra gente ver aqui. Meu Deus, olha só. 1000 metros de casa, né, gente? Aqui a gente tem uma suíte térrea. Ela tá desligada? Vamos ligar essa luz aqui, ó. Ó, uma cama de casal, cabeceira estofada, quadros. Olha que legal o desenho do LED aqui em cima, gente, ó. Aqui o televisor já tá aqui. Aqui nos dormitórios de baixo, gente, nós temos piso aquecido somente nos banheiros. Lá em cima tem todas as suítes. Aliás, são duas suítes master e eu vou te mostrar. Então essa aqui é a suíte térrea, a suíte do vovô. E ela tem entrada por aqui também, tá, gente? Aqui acessa a lateral da casa, vai para a parte dos fundos. Aqui, para onde é que eu vou agora? Meu Deus do céu. Aqui tem um elevador. Esse aqui é o de subir, né? Não dá para descer mais que isso. Ó, aqui, gente, deixa eu te mostrar. Ó, aqui a gente tem uma das melhores partes da casa. Olha que sala de cinema maravilhosa, meu caro. Olha só, tem até um degrau aqui, gente, ó, para você ficar em cima um pouco aqui da pessoa que tá ali embaixo e sentar aqui. Gente, eu tenho vontade de dormir agora aqui. Já pensou você comprar essa casa e assistir no YouTube o vídeo do corretor da praia? Vai ser demais, né, gente? Vai ser sensacional. Olha aqui, até o detalhe aqui para botar o copo aqui já. Lindo demais. Gente, isso aqui é uma tela de mais de 100 polegadas. Tranquilo. Ar-condicionado, ó, sistema de som, de caixa de som, tá, gente? Tá todo instaladinho, pronto, projetor, tudo, tudo, tudo que você precisa para aquele cinema maravilhoso. Bom, aqui sai na área de serviço, que sai na cozinha. Depois eu te mostro. Vem cá. Vamos continuar. Ó, vamos continuar por aqui que a gente não viu. Eu já tô até perdido aqui, meu Jesus.
Ó, aqui é onde você vai ganhar dinheiro, tá, gente? Aqui é um home office de verdade, tá? Um home office de 30 metros quadrados, prontinho, mobiliado, decorado para você atender seus clientes. Você é advogado, você contabilista, né? Você, youtuber, colega aí de profissão, né? Pode comprar essa casa sem problema nenhum. Nós vamos fazer um vídeo pro canal aqui e o corretor da praia ainda vai assar o churrasco para você. Inclusive, essa casa pode ser comprada por vários proprietários, tá, gente? Né? Tendo dinheiro, você pode colocar o nome de quantos quiser. Esse pequenino detalhe, né? É a mesma coisa assim, o proprietário ele aceita 100% troca. Troca por Pix, por dinheiro, né? Não, gente, eu tô brincando. O proprietário é flexível, aceita parcelamento. Ó, aqui o lavabo, gente, ó. Um dos lavabos, né? Olha que legal aqui, gente. Essa pedra aqui é uma pedra parla, tá, gente? Ó, deixa eu só confirmar, mas acho que sim. Quem sabe, quem entende aí, né? Aqui é um parla ou é um panda que o pessoal chama aqui na nossa praia. Aqui tem um detalhe, tá, gente? Que no living, ó, já tem o termômetro aqui para aquecimento aqui na parte de baixo. Então, o que a gente viu, olha, gente, que lindo isso aqui, hein? A gente viu essa parte aqui. Aqui, então, gente, ó, a gente tem a mesa de jantar. 2, 4, 8, 10 lugares. Olha que sensacional, gente. Olha esses lustres de cristal, os vasos Murano. Lindo demais. Aquela cristaleira ali, gente, ó, gigantérrima. Cabe muito mais taça se você quiser ali. E olha o detalhe aqui, gente, ó, da arquitetura, do design, né? Um metalon mais dourado. Olha que diferente isso aqui. Gente, eu vou ter que vir aqui filmar isso aqui de dia com você de novo. Você vai se apaixonar. Então aqui é a cozinha, uma das cozinhas, né? Cozinha da casa. Já tá ali o televisor para você colocar no YouTube e fazer aquela receita, né? Dá para apertar pause, não tem problema. Aqui então a gente tem então uma ilha toda de granito branco, tá, gente? Acho que é um quartzo isso aqui branco, né? Aqui a gente já tem um fogão cooktop, tá, gente? Aqui. E olha só um detalhe, tá, gente? Aqui eu tô com, ó, tô com um papelzinho aqui para saber o que a casa tem. Ou você acha que o corretor da praia é uma máquina? Não tem, né, cara? Uma casa desse tamanho aqui não tem como decorar tudo, meu cara. Exatamente, é um Zeus branco, gente. Todo isso aqui é Zeus, né? É um quartzo, né, que chama de Zeus. E olha o detalhe aqui, gente. Meu Deus, nem sei o que é isso aqui. Vamos ver. Olha só, tem um forno. São dois fornos aqui. É isso? Ó, isso aqui é um forno novinho, zero bala. E aqui outro forno. Cara, dá pra fazer muita coisa aqui. Meu Deus. E olha o detalhe, tá, gente? Do móvel, ele encaixa aqui mesmo. Aqui não sai, é fixo, ó. Encaixa aqui, tem mais três poltronas ali. Aqui tem uma geladeira, aquela estilo Rambo, bem largona, forte aqui, ó. Olha só. Uma Electromec. Vocês conhecem essa marca? Electromec. Lindo, né? Olha que legal aqui, gente. Vem cá. Olha só, tem esse detalhe aqui do granito, tá, gente? Ó, é pra você já colocar os talheres. Olha só, fica aqui escorrendo. Aqui uma pedra pra você, você pode estar puxando. Ó, e esse aqui eu te garanto, meu cara, não é aquele da Shopee. Esse funciona, tá? E aqui também pra você colocar os produtos, né? De limpeza e tal. Aqui já tem o exaustor. Vamos lá, aqui o piso aquecido também. Vamos explorando. Onde é que eu tô? Meu Deus, aqui é a dispensa. Deixa eu achar a luz aqui. Bah, não achei a luz aqui. Aqui é uma dispensa, um armário, bastante armários grandes aqui. E deixa eu ensinar aqui fora. Ah, pode ser aqui, ó. Aí. Ó, dispensa pra você guardar muita comida aqui, meu caro. Ó, dá pra você guardar bastante coisa aqui. E então aqui, essa é a parte do Living 1. Nós vimos o home office, vimos a suíte do vovô. Ah, aqui, deixa eu te mostrar aqui, gente. Aqui a gente tem uma área de serviço, ó. Olha só, e mais um quarto de serviço. Vem cá. Ó, cara, a casa é monstra, gigante. Olha só, área de serviço prontinha. Olha só, tem uns armários aqui. Vamos ver o que, que tem aqui, gente. Sou curioso. Ah, aqui é a parte, então, do CD da casa. Parte de máquinas, né? Isso aí. Não é muito bonito mostrar, mas tá aí. Aqui sai pro pátio. Nós vamos acessar o pátio depois. Aqui a gente tem um dormitório de serviço, ó. Com um televisor, prontinho. Aqui mais um banheiro,
mais um banheirinho aqui. E vem comigo que eu vou te mostrar uma parte da casa que é sensacional, gente. Vem cá, olha só. Olha essa escada aqui, gente. Que diferenciada essa escada aqui. Olha os detalhes aqui, gente. Bom, parece que você tá voando, tá indo pro céu, né? Caminhando nessa escada sensacional aqui, gente. Isso aqui é um parla, tá, gente? Essa escada aí, tá? Toda ela. Linda, né? E agora nós vamos acessar a parte de lazer, tá? Olha só. Se você quiser, dá pra você fechar ali, fecha a parte aqui e fica então living aqui isolado, tá? Aqui, meu caro, nós temos uma mesa de bilhar que não pode faltar na casa de um cara top, ter que ter uma mesa de bilhar, tá? Mais cristaleira lá, mais detalhe lá. Ó, os tacos estão aqui e esses são aqueles que já vem com detalhe do gato. Você mira e faz independente se você é bom. Já tão consagrado, né, para dar sorte. Aqui mais uma ilha, tem uma torre de tomada aqui, gente. Churrasqueira lá prontinha. Mais aqui, gente, olha só, uma Venax aqui para você colocar muitas bebidas aqui para gelar. Olha que linda. Aqui nós temos uma geladeira tablet, ó. Olha só, você aperta aí algum lugar aí e ela funciona. Cara, não sei nem o que puxa aqui embaixo, né? Ó. Olha que lindo, ó. Você tá curioso para conhecer uma geladeira tablet? Tá aí. Olha só. Aqui a gente tem uma ilha também totalmente, tá, gente? De granito, de fora a fora. Uma torneira monocomando, ó. Regulável aqui a pontinha. Aqui nós temos já uma cervejeira, já vou te mostrar ali. Aqui mais um cooktop, mais um exaustor, mais armários. Churrasqueira, gente, daquelas assim, ó, top. Que você só aperta o botãozinho e a carne fica girando, desce, abaixa, sobe, vai para um lado, para o outro. Aqui uma chapa, gente, ó. Essa churrasqueira só tem um defeito nela aqui, gente. Não aceita carne de segunda, é só carne de primeira, tá? Já vamos sair aqui, já vou te mostrar, calma o coração. Já vamos sair, ó, televisor tá ali para você ver o jogo do seu time enquanto faz aquele churrasquinho. Tem caixinha de som ali, tá, gente? Tudo que é lugar na casa, você aciona pelo telefone. Aqui mais uma mesa e Jesus, tem mais uma porta lá. Nossa, cara, que casa gigantérrima. Olha só, aqui nós temos mais uma mesa de 10 pessoas. E olha essas cadeiras aqui, meu cara. Olha o que que é isso. Não, olha o que que é isso aqui. Você sabia, gente, que essa casa, ela tem vários móveis, que são assinados por design, que você não vai ver em lugar nenhum. Olha essa cadeira, gente. Isso aqui é uma madeira toda trabalhada, trançada com couro. Uma mesa de jantar dessa aqui, uma cadeira dessa aqui deve ser uma nota. Mais uma outra sala de estar, nós já vamos lá ver. Arca 7 central aqui. Vamos ver aqui onde é que vai sair essa porta aqui, que eu já tô perdido. Ah, aqui sai na cozinha, tá, gente? Sai na cozinha. E olha o que eu achei aqui. Cadê a gurizada de plantão? Nós temos uma brinquedoteca dentro da casa. O dia que tá chovendo, seus filhos vão brincar aqui. E lá fora tem mais um playground. Eu vou te mostrar, a casa tem tudo que você precisa, meu cara. Olha só, um cantinho para os babies estudar aqui, para guardar muito brinquedo aqui. Dá para colocar eles dormir aqui, gente, ó. Tem já um colchão aqui, ó. Olha que bacana. Acorda de manhã, isso aqui não tem perigo, tá? Não vai passar aqui. Acorda de manhã, já sai no escorregador, cai na bolinha, já sai correndo, já pula ali em cima daquele redondinho ali. Gente, que top isso aqui, gente. Que top, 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 top demais, gente. E olha só, tem um detalhe aqui que eu tava vendo. Olha só, aqui na escada, todas as escadas são gavetas, meu caro. Ó, vamos brincar de esconder. Onde é que tá suas meias, meu filho? Botou onde suas cuecas, ó? Sabe que lá em casa é difícil. Como eu e meus dois filhos, e já estão querendo usar minhas meias, então as meias estão fugindo das gavetas. Elas sempre acabam se perdendo. Olha só, abri uma porta aqui. Onde é que eu tô, Jesus? Vocês vão ver. Ah, aqui sai pro playground, gente, ó. Nós temos um playground ali. Eu vou te mostrar do outro lado, que é melhor. Cara, tá começando a chover. Que estranho. Tá chovendo só em nós. Eu vou te mostrar do outro lado. E olha só. E tem até um detalhe aqui, gente. Uma pia, um mini fogão cooktop invisível, ó. Olha só. Ó, aqui o banheiro, esqueci de te mostrar. Ó, aqui o banheiro, então, do espaço Kids, né? Da brinquedoteca, vamos dizer assim.
Sabe que eu notei que não tem nenhuma tela aqui. Isso é bom, sabe? Isso é bem bom, né? Hoje as crianças não querem brincar, só querem ficar nos celulares. Olha só, então te viu lá, viu aqui, voltamos aqui para a sala de jantar ou para a sala de almoço, né? Depende do horário. Aqui então, mais uma sala de estar, tá, gente? Aqui, linda, maravilhosa. Daquele lado você acessa o playground, eu já vou te mostrar. Desse lado você sai para a rua, sai diretamente na Fair Place ali, né? Ou no lounge, não sei como é que chama na sua cidade. Antes de nós ir lá, só te mostrar que tem um outro lavabo. Olha que lavabo mais top, gente, isso aqui. Olha que pedra mais linda. Olha só, torneira em escovado. Olha só, eu decidi que eu vou colocar todas as pedras, os detalhes na descrição aqui embaixo, ó, LED. Olha só, aqui faltou granito, então o pessoal deixou assim mesmo. Não tô brincando, gente, é assim, tá? Gente, esse revestimento que você vai ver nas paredes, esse aqui, tá? Ele vem da Europa e ele tem um certificado de qualidade, tá, gente? Ele é pó de mármore turco. É, se eu não me engano, esse é o nome, tá? Ele tem várias partes da casa, é importado e vem com garantia e selo de qualidade europeu. Que detalhe ralado, hein? Que gringo, hein? Olha, as aberturas são de PVC, tá? Não são de madeira, tá? Elas imitam madeira. E esse detalhe do PVC, tá, gente? Ela faz com que dê aquele ambiente de sensação de madeira e é bem mais caro que o PVC branco. Aqui a gente tem um escorregador no playground, um balancinho, uma pracinha lá. Aqui a grama é sintética, meu caro. Vocês conseguem ver. E agora a gente vai explorar agora a parte da frente aqui da casa. Vem cá comigo. Gente, eu tô no meio da casa, já deu 20 minutos. Acho que eu não tô nem no meio, né? Olha só, vamos lá então. Ó, aqui a gente sai então na varanda, numa das varandas, tá? Olha que bonito, uma estrela que tem lá, gente, ó. Ó, aqui sai numa varanda, aqui a gente já tem cerca viva, tá? Você não está no último terreno da marina, tem mais um terreno aqui. Talvez o proprietário venda, tá? Não sei te dizer. Aqui tem mais, nem sei o que é isso aqui, meu caro, mesmo, né? Ó, vamos explorar. Ó, aqui um banheiro, então, de rua, ó. Olha que bonito. Aqui é um cinza corumbá, os detalhes da piscina e tal. Já vou desligar aqui. Ó, então a gente saiu aqui nessa área. Olha só, gente, que detalhe, ó. Sabe que tem gente que ficou brabo porque eu falei que rico também tem mato, né? Olha só, gente, ó. Isso aqui é um detalhe do paisagismo. Que parece um mato, né, gente? Não sei como é que é o nome disso aqui. Quem tiver de plantão poder me ajudar. Olha só, gente, aqui que é legal, ó. Gente, isso aqui tem tranquilamente uns 5x5, uns 20 metros quadrados no mínimo. Uma lareirinha no meio, você faz o fogo, senta aqui embaixo, toca violão, toma vinho. Cara, que top isso aqui. Isso aqui que eu vejo faltar nas casas, muitas casas aqui. Isso aqui você usa muito, mais que a piscina e mais que a banheira. Pode ter certeza. Ainda mais você que é rico, né? Que toca violão, que canta, que faz de tudo, né? E um guarda passou ali. Olha que top, gente. Sensacional, né? Aqui tem um balancinho. Você pode ficar tranquilo, tá, gente? Ó, pode sentar aqui. É para aguentar 300 quilos isso daqui. E a casa não vai cair. Pode ficar tranquilinho. Ali mais uma mesa de jantar. Então a gente consegui, graças a Deus, te apresentar a parte de baixo da casa. E agora nós vamos então para a parte de cima da casa. E agora, vamos de elevador ou vamos... Olha, isso aqui tudo fecha, gente, ó. Ó, aqui é o PVC branco. Isso aqui tudo fecha, isola então o ambiente aqui. E a gente vai então acessar a parte de cima então da casa. Vem comigo conhecer as suítes.
Nós temos 6 suítes, nós temos academia também. Não sei se eu falei no começo do vídeo, já nem lembro mais o que eu falei de tanta coisa, né, gente? Eu não sei, mas poucos corretores youtubers fazem vídeo grande. Então, por isso que às vezes eu demoro pra fazer, gente, porque dá trabalho fazer um vídeo de, ó, já estamos com 24 minutos. Por isso que agora eu quero te pedir que você dê um like, se inscreva no canal, ative a notificação, comenta pra mim o que você está achando dessa casa, se é mais top do canal que eu já filmei, se é uma das top 3, comenta pra mim, que isso me ajuda um monte, tá, gente? E olha só, então aqui nós temos uma sala, deixa eu te mostrar aqui, olha o tamanho disso aqui, gente. Gigante, né? Gigantérrima, né? Ali, gente, então, a escada, a gente saiu dali. Lá a gente tem 3 suítes e mais 3 pra cá. Vamos começar por aqui. Vem cá, vamos lá. Olha o detalhe do revestimento, tá, gente, ó. Pó de mármore turco. Vamos começar pela outra, vem cá. Olha só. Seja bem-vindo à sua suíte, da sua casa, então, aqui na praia de Capão da Canoa. Olha que linda, gente, aqui. Esse é o banheiro. Já com... E olha que legal. O vidro vai do chão até o teto do box, tá, gente? Quase você nem percebe, né? Tem um verdezinho lá pra quebrar. E aqui é a suíte, gente. Olha o tamanhão dessa suíte, meu cara. Sensacional. Já com o televisor aqui... Sacada com vista pra lagoa. Você enxerga aqui o pôr do sol na lagoa, gente. Deixa eu até vou te mostrar. Deixa eu ver se eu consigo te mostrar. Agora já tá escuro. Nossa, sacada é exclusiva dessa suíte aqui. E você pode estar escutando a musiquinha, né? Do seu cônjuge tocando, cantando ali, né? Vai ser demais, tenho certeza. Lá atrás tem uns barquinhos na lagoa. Lá, que legal, gente, ó. A estrela tá brilhando lá em cima. E, meu caro, só essa suíte aqui já vale a pena a casa. Só pela vista que tem ali, pelo tamanho dessa suíte aqui, sensacional. Essa aqui é a primeira suíte, aqui de cima. Lembrando que nós temos 6 suítes. Bom, agora eu vou te mostrar, ó, vamos ver, ó. Simplicity is the ultimate spin-ticachon. A simplicidade está, não sei, além da explicação, seria isso? Alguém pode me dizer, por favor? Olha só, bem-vindo então à primeira Suite Master, são 2 Suite Master, essa é a Suite Master 2. Gente, linda, maravilhosa, sensacional, olha aqui essa cabeceira, gente, estofada, ó. Detalhe de vidro, MDF... Ali nós temos LED, cortinas com cortineiro, acesso um terraço, nessa casa um terraço gigante, televisor já tá aqui, olha que detalhe legal, tá, gente? Aqui o móvel, ele foi feito exclusivo pro televisor, isso aqui foi pensado no desenho da casa, no projeto da casa, inclusive a arquiteta tá de parabéns, uma das casas mais top que eu já filmei do canal, com certeza. Ó, aqui a gente tem um close maravilhoso, né, gente, ó, muito guarda-roupa aqui. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui espelho pra tudo que é lado. E aqui vidro, tá, gente? Olha só, aqui tem um espelho também, ó. Nossa, e é grande, hein? Muito espaço. Muito espaço mesmo. Mais espaço ali. Lá tem um nicho com 2 vasos. O ar-condicionado já tá aqui. Aqui, essa suíte inteira tem piso aquecido. Toda ela, inclusive, no banheiro. Aqui o banheiro dela, gente, ó. Olha que lindo, maravilhoso. Esse aqui é o granito Zeus. Se não me engano é o Zeus, tá? Ele tem 2 cubas. Todas as ferragens, detalhe aqui, gente, é de ouro rosé. Não é que é ouro. A cor de ouro rosé, tá? Olha só, gente, que lindo. Até a torneira combinando, ó. Olha o detalhe. Lindo, maravilhoso, né? E porcelanataria. Maravilhoso, tá? Aqui, então, a gente tem um box de também de vidro de cima a baixo. E aqui são 2 chuveiros, estilo cascata, assim, né? Maravilhoso. Aqui você, tomando banho, enxerga a sacada, tá, gente? Aqui. E você pode estar fechando também na automação a janela ali, não tem problema, tá? Então pode tomar banho tranquilinho. Ninguém vai te ver.
Ó, cama gigante, gente. Olha que legal aquele nicho lá. Detalhe maravilhoso. Deixa eu te mostrar aqui, gente. A gente tem uma lareira aqui nessa suíte, você sabia? Olha aqui, uma lareira a álcool, gente, ó. Maravilhoso, né? Sabe que as lareiras são todas a álcool, não são a lenha, tá, gente? Se você quer fazer fogo, vai pro Fireplace. Lá tem muito espaço ali, né? Pra, não é Fireplace, é Fireplace, né? Fireplace, né? Fogo no espaço, uma coisa assim. Não sei inglês. Ó, que sacadão maravilhoso aqui, gente. Terraço gigantérrimo. Olha só. Que vista sensacional. Gente, final da tarde, final do dia, você enxerga as montanhas, a lagoa, a mata. É demais, é sensacional. Uma sensação maravilhosa a vista que você tem aqui. Não sei se é porque eu moro na praia já, mas eu acho mais bonita a vista da lagoa, da serra do que do mar. Porque o nosso mar às vezes não é que nem o de Santa Catarina, né? Mas é um mar bonito, com certeza. É um mar lindo. E falar em lindo, vamos ver outra suíte linda. Vem cá comigo. Nós vimos duas aqui. Agora vamos acessar a terceira aqui em cima, que é essa daqui. Ó, olha só, aqui uma suíte do seu cunhado, né? Ou dos seus amigos, das suas visitas. Cama de casal, cabeceira estofada também. Televisor já tá ali. Aqui virado pro leste, tá? Essa suíte aqui. Ar-condicionado tá ali. Que mais? Olha só que lindo, gente, ó. Aqui tem uma porta, olha só que detalhe. Bem-vindo, então, a um close aqui dos seus visitantes da sua casa. Guarda-roupa com espelhão aqui, tá, gente? Isso aqui é duas portas. 2, 4, 6 portas de guarda-roupa. E mais aqui o banheiro, que é um banheiro gigante também, gente. Olha só. Sensacional. Vem comigo. Nós estamos na quarta, nem lembro, na quarta suíte. Olha que legal esse espelho aqui, gente, com LED. Top, né? Demais, né? Eu vou te pedir agora, vou olhar pra você aqui, ó, bem de pertinho. Deixa aquele like, se inscreve no canal. Isso dá aquela força, ajuda bastante, tá bom? Vem comigo conhecer mais aqui. Olha só. Só na parte de cima aqui, a gente já tem, acho que uns 400 metros de casa. E já deu 30 minutos. Meu Jesus! Olha só, gente, aqui a gente tem academia, meu caro, dentro da sua casa, para você não precisar sair de casa para nada. Os equipamentos são todos, né, da Embrex. Embrex. Ó, nós temos aqui, vamos lá, uma esteira, uma bicicleta ergométrica. Nós temos, agora eu não sei o nome disso aqui, a gente tem esse negócio aqui que é uma mini academia, vamos dizer assim. Nós temos aqui o... esqueci o nome, é... ah, eu sabia, mas agora eu me esqueci. Não é que eu me esqueci, que eu não me lembrei. Ó, espelho pra tudo que é lado aqui, gente. Tem as bolas de pilates, já estão aqui. Tem os pesos, tudo aqui prontinho, gente. Olha só os tapetinhos ali. Top. Que academia top, gente. Só botar um somzão aqui e malhar em casa, vendo o vídeo do corretor da praia, né? Olha só, acabamos de ver a academia. Gente, essa casa é um parque de diversão. Ó, mais outra suíte. Aqui é a suíte dos guri, né? Duas camas de solteiro. Janela pro lado leste também. Olha só os detalhes do LED aqui, gente, ó. Sensacional, né? Lindo, lindo, lindo demais. Aqui, um ar-condicionado e também já prontinho. Aqui tem duas cabeceiras estofadas. Olha que legal. Vamos por trás da outra. Uma cinza e uma azul. Demais, né? Olha só que legal os ursinhos ali, gente. Top. Top, top. Aqui, deixa eu te mostrar, ó. Televisor, tem um LED por trás daquilo ali, gente, ó. Que esse LED emenda, parece que emenda, né? Nesses LEDs aqui do gesso. E mais as croiquinhas lá que eu não liguei, nem percebi. Ó, aqui tem um guarda-roupa, 4 portas. Olha que legal. Bem num corredor, vamos dizer assim, que vai pro banheiro. Olha que bacana, gente, ó, quartzo branco. Na verdade, esse aqui é o Zeus branco, né? Um quartzo chamado Zeus. Esse mármore aqui, a cuba esculpida e o piso aqui do banheiro aquecido desse daqui. Lindo demais. E agora, meu caro, estamos chegando na suíte principal. Agora nós vamos ver uma das suítes mais lindas que você já viu na sua vida. Tá preparado? Para começar, o elevador chega aqui, de cara, na suíte Master 1. Suíte Master 1.
Então, vou dizer para você, seja muito bem-vindo à sua suíte master. Olha que lindo isso aqui, gente. Um televisor que gira tanto para a banheira, tanto para o box ali, tá tomando banho, tanto para a cama, tanto para a sacada. Meu Deus do céu, que suíte mais linda. Olha só, gente, ó. Tem lustre do lado da cama, do outro lado aqui também. Sensacional, gente. E essa cama é uma cama queen das gigante, hein? Olha só, gente, aqui tem a cabeceira estofada. Aqui por trás, gente, ó, é o granito Parla, né? MDF, espelho lá em cima, em 45 graus. Ele tem um detalhe assim, ó. Olha que legal, você tá vendo o LED lá de cima, ó. Lindo, lindo esse lustre aqui também. Aqui você tem as gavetas para você guardar os seus livros antes de dormir, né? Não sei se você lê, guarda o celular. Aqui, só aqui também é granito, gente. Lindo demais. Todo esse quarto aqui é aquecido, o piso, tá? O televisor, ele gira. Vamos fazer um teste. Olha só. Cara, isso aqui tá muito leve. Olha aí. Eu tô muito forte, não sei. Que bacana, gente. Olha só. Tá, o televisor tá dizendo pra você dormir, deitar na cama, ó. Sensacional, né? E se você não gosta de televisor, gosta de outro entretenimento, não quer ver filme, nós temos uma banheira de hidro para você e o seu cônjuge passar momentos felizes, inesquecíveis aqui na casa. Olha que linda, toda ela revestida, então, aqui de Parla, gente, ó, esse granito aqui. Sensacional. Lá em cima, a gente tem, tá, gente, porcelanato de grandes formas. Ele tem tranquilamente 1,20m por 2,40m. Olha que lindo isso aqui, gente. Aqui a gente tem um box com dois chuveiros também. Também você consegue tomar banho vendo TV. Vou fazer o teste. Deixa eu ligar o chuveiro aqui. Vou tomar. Não, tô brincando. Ó, entrei no box. Aliás, que box, hein? Gigante. Ó, só gira a TV pra cá. Demais isso aqui, gente, hein? Que casa. Vale cada detalhe. Olha só, aqui tem dois espelhão, tá, gente? Atrás aqui das torneiras. E aqui a gente tem duas cubas abertas aqui também, olha só. E esculpidas diretamente aqui, gente, ó, com ralo linear, esculpida direto na pedra. E do outro lado aqui o espelho também continua, gente, ó. Lindo demais isso aqui. Temos um LED aqui. Olha só o revestimento de parede, gente, ó. Quadrão. Padrão de qualidade. Europeu, gente, no Rio Grande do Sul. Aliás, deixa eu te comentar, os arquitetos do Rio Grande estão de parabéns, ó. Olha só, gente, espelho, espelho, e ali já emenda, então, a parte do box. Eu vou te mostrar o terraço lá, mas só um pouquinho, já vamos lá ver. Ó, então aqui a gente tem a parte sanitária, um lavabo também, gente, vamos dizer. Um lavabo não, né, só a parte sanitária mesmo. Olha só, gente, as pedrinhas. Parece um papel, é diferente. Do outro lado também tem, ó. Olha que legal esse quadro, feito por artista. Esses detalhes você não vai ver em lugar nenhum. Ó, aqui tem outro termômetro aqui para aquecimento do piso. E aqui você chegou num close maravilhoso, com uma penteadeira no meio, uma ilha aqui no meio, toda também de granito, meu cara. Olha só, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16 portas, tá bom pra você guardar? Mas, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 8, mais 16 gavetas. 16 e já perdi mais umas 30 gavetas aqui, gente. Olha só que lindo isso aqui. Olha os puxadores, gente. Ah, detalhe, tá? Toda a parte dos MDF foram feitos com... Os batedores, puxador, tudo da marca Blum, tá, gente? Eles são invisíveis, não aparecem, tem amortecedor, duram mais. E, óbvio, são muito mais caros, porque a qualidade é superior aos demais. Espelho com LED também. Vamos ver se a gente consegue ligar aquele LED lá. Olha só, gente, que lindo isso aqui. Sensacional. Olha só, aqui tem uma penteadeira. Bem... Não consegui ligar. Ó, aqui, gente, você pode guardar suas joias. Olha que legal. É uma gaveta gigante, hein? Cara, faz jus à casa. Tem que ter muita joia pra guardar aqui.
Aliás, tem que ter muita roupa para encher isso aqui, né? Meu caro, 16 portas e 30 gavetas quase. É demais. Gente, essa casa tá à venda, você pode conhecer ela, tá? Você pode contatar a gente se você tem real interesse, né? Se você tem desejo de conhecer, tem um link aqui embaixo, vai levar para o nosso site e você lá pode se cadastrar e fazer, então, agendar sua visita. Detalhe, tem algumas visitas programadas já, essa casa é única, então corre lá para não perder. Olha só, gente, que terração linda, maravilhoso aqui na frente. Essa suíte tem mais de 100 metros, tá? Só essa suíte aqui, incluindo o terraço aqui, óbvio, né? Olha o revestimento das pedras lá, gente, que linda. Olha a vista aqui, vem cá. Olha que sensacional. Ó, tem uma floreirinha aqui, isso aqui vai crescer, vai cair, vai ficar pendurado aqui. Vai ficar linda demais, linda, linda, linda. Gente, a casa então tá à venda. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Não esquece de deixar o seu like. Comenta aí comigo onde você vê, se é no televisor, no celular e que hora. Isso ajuda muito aqui a gente, tá? E Deus abençoe o seu dia. Te dê saúde, te dê paz, te dê sabedoria. Até o próximo vídeo, então. Um abraço do seu amigo corretor Diego Rodrigues. Até mais. Tchau.